Fala, torcida atleticana, acabamos de voltar de uma partida difícil diante da Ponte Preta. É um ponto importante fora de casa, a equipe se postou bem, conseguimos um bom resultado. Queríamos a vitória, mas um ponto também vai ser importante na nossa caminhada. Agora teremos um jogo dificílimo dentro de casa contra a equipe do Botafogo. Temos um bom tempo para se preparar, para trabalhar em cima desse jogo e contamos com o apoio de todos vocês na terça-feira para que a gente possa conseguir um bom resultado.